Federação Gaúcha de Esportes Aquáticos informa. Ao final da prova de 1.500 metros masculino, será feita a premiação. Ao final da prova de 1.500 metros masculino, será feita a premiação. Senhores técnicos e senhores atletas, a terceira etapa iniciará com aquecimento às 14h. Com final às 14h. O aquecimento iniciará na parte da tarde às 14h e o término às 15h. Informou Federação Gaúcha de Esportes Aquáticos.
que é de uma quarta prova. 1.500 metros livre masculino. Por favor, atletas, venham para o balizamento. Atletas que nadarão a 24ª prova, 1.500 metros livre masculino absoluto. Por favor, comparecer ao balizamento.